dia! Estamos no Centro Espírita Otimo Porfiro e na obra social Instituto Maria de Lourdes. A mensagem hoje, doutor Herman, esse espírito amigo, é a ânimo sempre. A mensagem é: trazemos a todos uma palavra de encorajamento para que ninguém desista de lutar, de trabalhar no bem, de vencer o mal que teima em permanecer junto aos nossos corações humanos. Às vezes, nós optamos, às vezes sem perceber, pela maldade, pelo pensamento da maledicência, pelo pensamento negativo, e vamos causando doenças em nós. O Emmanuel, mentor do Chico, já havia falado que há muito mais doenças causadas pelos pensamentos do que por vírus e bactérias. E nós vamos adoecendo. Precisamos ter ânimo, coragem de vencer a nós mesmos, vencendo esses maus pensamentos que há em nós. E assim buscando a saúde mental, a saúde espiritual. Vamos fazer um programa de paz. Que as nossas palavras sejam pacificadoras, que as nossas ações sejam agregadoras de paz e que os nossos pensamentos sejam de muita paz. Muita paz para você.